escuridão vista de dentro, um inventário aos anos. Aqui estou, a olhar, a pensar nas coisas que ainda existem dentro de mim e também nas coisas que, não estando dentro de mim, me iluminam como iluminam as auroras do norte. Faz anos hoje que nasci e da viagem nada, nem mapa de mim. Sempre que este dia regressa, penso nas coisas boas que me aconteceram, na chuva que me molhou, nos lábios que me beijaram como se fosse em primavera e no voo doce que me levou para onde já não caio. E agora que o tempo é menos do que sou, o que faço comigo? Vivo com o quê? Recordo os afetos que me seguraram até aqui? Ou choro a raiva que transporta e me corrói a alma como um corpo fora do seu lugar? Vivo sem vagar. O mundo moldou-me na forma que eu escolhi. A verdade é que são as coisas que existem em mim que me fazem do tamanho que sou. E dou por mim a contar os anos, mais um, e o calendário rasgado em 4. E corro, sei que se faz tarde para o que há de vir. Só resguardado estou sereno, só resguardado sou eu numa verdade boa. E já não sei onde começa o tempo em mim. Há dias em que sorrio por gratidão e outros apenas por obrigação. Motivo-me com as palavras que escrevo, fortifico-me com a fé num Deus que inventei só para mim. Resisto. Conto as rugas porque não me apetece contar mais nada. Fujo do que não posso evitar. Desespero. Insulto-me com palavras e juro que estou ainda mais vivo do que ontem. Corro ao redor de cadeiras que nunca se ocupam, enquanto a chuva entra-me pelos olhos e fica. Esbracejo e grito com o que resta para a vida. Aqui estou, Deus cruel. Crucifico-me não por ti, mas pelo que trago em mim. Esta é a minha casa. É aqui que farei da morte desculpa. E os fantasmas a correr numa casa saqueada que é tudo em mim. Tudo o que tenho é nada. E mesmo assim, campos plantados de sonhos. Apetece-me descansar estas pernas sem descanso. E eu aqui a ler o tempo até me doer os olhos. As mãos a rasgar o dia de ontem. As lembranças a sangrar. E o sino, tlim, tlam, tlim, tlam. Não chama. Conta. O silêncio pesa. Fujam, fujam. O coração não vê o que não ama. De frente o vento rasga-me a voz e as montanhas devolvem-me os gritos em desespero. Sou neste corpo envelhecido o inventário de tudo que o tempo me trouxe. Aqui me encontro ainda e eu a escrever como se as palavras me trouxessem uma vida extra. Se Deus me desse uma vela e um sopro, apagava toda a tristeza que guardei para sobreviver. Procuro ainda esperança, ainda tempo, ainda tudo o que sempre procurei para que as coisas se acalmem. Vivo num fogo que me gasta. Toda a minha vida é feita de coisas, certas e incertas. Às vezes sorrio, outras amargos de boca. Não importa. Tudo se perdoa quando tudo chega. A cabeça não para de pensar, mata-se, agonia-se com a saudade e todas as coisas valiosas cada vez mais afastadas. Não por fugirem, mas por eu já não chegar. Só tenho uma vida. O desespero é a minha pele desde o dia em que me obriguei a crescer. Só a esperança raia comigo. A mãe de tudo o que eu sou partiu por um silêncio onde não entro. E nunca mais ninguém soube onde guardar a casa. As coisas que ama morrem vezes sem fim, como se os aniversários quisessem rebobinar os dias. Estou aqui porque não posso estar noutro lugar, noutro inferno. E o que imagino é um negro que me fere por dentro. Nenhuma palavra será gaivota, nem me levará onde eu sou. Nada acontece às velas que não ardem. E eu pendurado nas coisas que existem dentro de mim, que amo, que beijo e que sofro sempre que as tomo em silêncio. É tudo o que sei fazer. O mundo só me tem servido para envelhecer. Aqui estou, e é neste corpo que tudo termina em mim. E agora falo para vocês. É por isso que às vezes creio que sou sábio. É quando olho em redor e percebo que tudo é muito mais do que eu consigo carregar. E o que é que um homem arrastado no tempo? É vida.
Sou mais do que quando nasci e menos do que imaginei ser. Sou dois parênteses abertos à espera de sentido. Existo por não estar só. Construí-me com o que sobrou do mundo. Nunca me perdi de mim. Encontrei-me no que vinha antes, recebi um nome, dei-o. E o que sou ficou. E depois vieram vocês, não como futuro, mas como começo. Os meus filhos são a origem no mundo. Antes deles eu não existia. Só depois apareceram as estrelas, os oceanos encheram-se de peixes, as gaivotas fizeram liberdade e do sol cresceram os bem-me-queres. Eles sempre existiram em mim. Não me lembro de um único dia sem eles. Só com eles me tornei inteiro. Nenhum filho me deve nada. Tudo o que me deram foi mais do que uma fotografia guardada. Sou pai. Não poderia ter sido mais nada, mesmo que tivesse direito a um sonho. O que vos deixo começa antes de vocês. Já tu eras começo. Ao meu lado, o vento no teu rosco. Como se o sim nunca tivesse acabado. A nossa vida tem sido isto, anos a falar, e o dia seguinte a chegar 12. Amar-te foi a coisa mais simples que o coração aprendeu. Tem sido tão bom envelhecer a teu lado. Estamos tão crescidos que até os sonhos vieram de nós. Todos os dias começam nos teus olhos. Há dias em que quero recordar os vossos avós, mas já passou tanto tempo que nem sempre os consigo ver. Lembro-me do último beijo e isso basta. Quando envelhecemos, a memória falha, mas o amor não. Guardem o que se perde antes que se apague. A vida tenta sempre tornar-nos o espírito. É quando chamamos a liberdade, mudamos de rosto para permanecer, sair, caminhar, viajar, saber o bastante para continuar, fazer amigos, perdê-los, aprender a amar no intervalo, entregar-se ao mundo, procurar-se nele. Há sempre um lugar que recolhe. Falar com os animais, eles escutam melhor do que muitos humanos. Tocar a natureza, pousar o ouvido, é lá que o melhor fica. Juntar a família não há dia certo, qualquer um serve. Oferecer ao universo que somos, isso basta. Enquanto o destino deles dependia de mim, nunca pude ser o que queria ser. Agora sou o que sou. E deles só espero amizade, companheirismo, que caminhem ao meu lado, mesmo quando não entendem. Isso é o amor impossível. Os pais não são apenas um corpo, ficam. Quando a idade nos mostra o fim do caminho, o mais importante é perceber o que nos trouxe até aqui. Aceitar o que trazemos, mesmo que seja pouco. O que nos leva é a certeza de que nada mais poderíamos ser, senão este abismo da despedida. Uma família precisa de saudade, é assim que se mantém. Por isso nos tornamos no que nos identifica. E quando partimos, o corpo desaparece para que a saudade aprenda a viver sem nós. Um dia o caminho da saudade silêncio chegará, sem aviso, sem despedida. Não distingue. Ficamos perdidos. Partimos em bocados que não sabemos juntar. Faltou-nos palavra. É para isso que nascemos, para dizer que um dia nos tornamos ausentes antes da partida. Nascemos, deixamos a semente e vamos sem destino. Do outro lado está a luz que me deu forma. Não fiquem tristes, não vistam gravata escura, não me tragam flores, nem prantos, tragam os netos. Juntem-se em círculo ao que sobra de mim. Deem as mãos. Nada mais restará para além do que fomos.